é o traço humano que nos eleva acima de nossas diferenças. É o ato de doar sem esperar recompensa, motivado apenas pela compaixão. Fazer caridade é como regar uma flor, não importa se são algumas gotas ou um balde d'água. O importante é que aquela flor recebe o que precisa para viver. A caridade não pede recompensa, mas seu retorno é maior do que podemos imaginar. No dia da caridade, sejamos generosos, sejamos compassivos, sejamos o exemplo que gostaríamos de ver, pois o bem transforma o mundo. 19 de julho, Dia da Caridade. Instituto Mix. Acredite na sua transformação.